Então, vem só, a Rocha é Doninho. Manda um salve pra Águas Lindas. Ela tá ficando bonita, se liga. Olha o WhatsApp. Tô nem aí, pai. Olha o Doninho lá, o jeito que fica. Porra, hein, parceiro. O juiz é longe. Logo hoje no... De Hells. Testa aí, rapaz. Ficou bonito. Esta porra vai quebrar mais. A porra. Rocha, mano. Você vai se machucar, ô. Você vai se machucar, para de bater no vidro. Cuidado, moço. Você vai rasgar toda. Eu filmo até a hora que eu quiser, compadre. Você para de me filmar. Eu filmo, o celular é meu, pega a filmagem é minha. Mano, pega uma pedra, vamos jogar nessa porra logo. Caralho, logo. É, agora aí não pilantra mais com ela não, hein? Pega uma pedra, vamos ver essa porra logo. Desgraçado.